Então, esse aplicativo aqui é o Google Play Store. É a loja de aplicativos oficial do Google. Baixar aplicativos por aqui, você tem 99% de certeza que os aplicativos que você está instalando por aqui são seguros. Mas, Bruno, calma lá. Por que que você não falou 100%? Porque pode acontecer de ter algum desenvolvedor, porque aqui dentro dessa loja são pessoas e empresas que colocam aqui os seus aplicativos e jogos para os outros baixar. Então, se for alguém mal intencionado e criou um aplicativo com alguma brecha de segurança, colocou na loja, a loja ela tem um processo de autorização para que esse aplicativo fique na loja. Então, se aquela brecha de segurança passar por esse processo de avaliação, o aplicativo vai dar para você baixar e vai ter essa brecha de segurança. Agora, por que que eu falei 99%? Porque esse processo de verificação dos aplicativos, ele é muito eficiente. Então, aqui dentro da loja tem centenas, na verdade, tem milhões de aplicativos, né? Entre aplicativos e jogos. Mira, se não me engano, são 3 ou 4 milhões de aplicativos e jogos. E aí você tem essa segurança a mais, né? Que os aplicativos que estão aqui, eles são quase todos seguros. Agora, Bruno, como que eu sei se um aplicativo é seguro ou não? Geralmente, né? Em 100% dos casos, um aplicativo feito por uma grande empresa, ele é seguro.